E aí, se eu estava andando de quebrada assim no centro da cidade, suave, moleque. Meu nome é Guilherme 13, manda faca. E vai começar um react boladão, trazendo aí água próprio, La Noche Inofensiva e Jejum, filme oficial. Se eu não me engano, são três faixas aí juntas e a gente vai conferir o movimento aqui agora. Firmeza? Daquele jeitão, sei que tem criança de colo correndo e a gente vai resolver isso aqui agora. Então, sem mais delongas, já deixando o alto aí para a sincronia primordial. Salve Jimmy, salve Robert, 1, 2, 3 e. No bueiro. Eita porra. Oxê. Sampleada. Tchau. Correndo. Já foi aqui, já foi. Raro esplendor de fantasía. Sinto bruto, crise meia-idade. Relativamente adquiri sagacidade. Eu me esquivei por muito pouco da maldade. Pra passar de fase, eu nunca falei de jogar. Brabo, mas tranquilo. Mesma picadilha, pombo grilo. Tudo que eu pensei, eu realizo. Se ela me pede, eu cavuco. Tão simplificado, eu não complico. Veja como quer interpretar. Eu tava muito louco, passei vidro abaixado. Falta do tampouco pra pensar logicamente. E cê me apareceu com maior rosado. Não sei se foi sonho ou ilusão da minha mente. De gin. Muito obrigado. Eu já tô chapado e se eu beber, eu fico doente. Eu tô precisando de mim. Perdi o contato. Se você me encontrar, tô me esperando ali na frente. Eu sei. Me descobrindo no correr desses segundos. Tão requintado porque eu sou tão vagabundo. Meus inimigos que eu nem quero mais. Tão me pedindo a paz só pra me ver correndo junto. Sou o mistério dessas coisas do meu mundo. Ou o silêncio antes da troca de assunto. Trago a visão muita pra quem poesia, enxerga mano. Mais. A voz que busca a paz de todos que ficaram mudos. O jeito que a voz dele tá também, muito da hora, mano. Falado meio largado, assim, sei lá, chave. E o clipão meio no plano sequência, assim, tá ligado? Seria o mesmo lugar, mas agora tá mais de noite. É, acho que é o mesmo lugar. É, o mesmo clipe. Sempre me enganando pra fugir pra qualquer pico. Bailão na quebrada, cê me chama, eu apetito. Whisky mais barato, com meu boot mais bonito. Eu bebo até ficar esquisito e volto em casa pra poder. Na medida exata da loucura e o compromisso. Daqui 2 horas eu bato ponto no serviço. Porra, minha vida, ninguém tem nada com isso. E se o caminho foi do vício, eu precisava porque eu tava muito louco. Passei vidro abaixado, falta do topoco pra pensar logicamente. Cê me apareceu com maior rosado. Não sei se foi sonho ou ilusão da minha mente. Só com um copo de gin, muito obrigado. Eu já tô chapado e seu bebê ficou doente. Eu tô precisando de mim, perdi o contato. Se cê me encontrar, tô me esperando ali na frente. Eu sei, vou me descobrindo no correr desses segundos. Tão requintado porque tá eu sou tão vagabundo. Meus inimigos que eu nem quero mais. Tão me pedindo a paz, só pra me ver correndo junto. Sou o mistério dessas coisas do meu mundo. Ou o silêncio antes da troca de assunto. Trago a visão pra quem não enxerga mais. A voz que busca a paz de todos que ficaram mudos. Chave, hein? Oxê! Olha lá o grafitão do Teor. Acho que é P-Dog. Os parceiros de lá. Eita porra! Ixi! Ali ele trombou com ele mesmo. Doideira! Ixi, tem uma mensagem ali, hein, mano. Uma grande mensagem, tem que parar pra ler ali depois, hein? Pum, pum. Tomando um no banheiro. Penso na desculpa, antes pra me ausentar da culpa. Sem entender a solução, mas uma noite atordoado na segunda. Falha na conduta, ei, nem quero saber que horas são. São 6 da madruga, mente tão confusa. Tá chegando a hora do busão, mas essa noite eu joguei de maneira suja. Falha na conduta, posturado com a mente a milhão. Porque eu consigo desfazer.
disfarçar e até justificar para mim mesmo a semblante do olho meu. Pego no batente pra trampar, quem vai me contestar? Cheguei. Esse é o outro, mano, que tava me percebeu. É, sei que já tem a frente dele mesmo ali no final do outro, milita, né? A versão dele, opressão de todos outra. Meus. Pego no batente pra trampar, quem vai me contestar? Cheguei de boa e o patrão nem percebeu. Eu já tomei bel já faz um tempo, nunca foi coisa de momento, mas eu sempre agi pela emoção, eu tô refém do sentimento. O tempo passa e passa o tempo, vou ficar melhor no outro verão. Falou que até parou, mas não se libertou. Acho que já tava tudo bem, inofensivo, mas te dominou. Entendeu o que não sabe quem, mas toda noite eu rezo e peço minhas desculpas. Tão cristã minha culpa, deixa eu só cumprir minha missão. Mas toda noite eu rezo e peço minhas desculpas, ajusto minha conduta. Tá chegando a hora do busão, são seis da madruga. Mente tão confusa, não quero mais calma com confusão, porque essa noite eu joguei de maneira suja. Falha na conduta, mais café, viu? Costurado com a mente mais café. Milhão, porque eu consigo. Aqui quem fala é Iago. Isso mesmo. Tô dizendo pra você, referente à promoção. Tá bom? Grande abraço, beijo na sua filha, viu? Cheguei. O patrão nem percebeu. Sei que já tem vaga pra trampar na polícia militar. Caramba. Quem vai me contestar? Cheguei de boa e o patrão nem percebeu. Eu já tô refém do sentimento. O tempo passa e passa o tempo, vou ficar melhor no outro verão. Já tô melhor já faz um tempo, mano, só. Nunca foi coisa de momento, um. Mas eu sempre agi pela emoção. Fazer uma moral, tô ligado. Mas não se libertou. Ó doideira. Acho que já tava tudo bem. Fez a moral, virou supervisor. Tipo isso. Te dominou. Mó brisa, hein? Entendeu o que não sabe quem, mas toda noite eu rezo e peço minha desculpa. Tão cristão minha culpa, deixa eu só cumprir minha missão. Mas toda noite eu rezo e peço minha desculpa, ajusto minha conduta. Tá chegando a hora do busão. São três da madruga. Caralho. Esse, o som tá muito foda também, mano. A poesia, os esquemas de rima que ele faz. E a história do clipe ali, hein? No primeiro ele tava no rolê, trombou ele, funcionário ali, um de frente pro outro. Na ofensiva, foi ele ali. Na empresa, né? Foi ele ali trabalhando na empresa, é isso que eu quero dizer. E ele lembrando do que ele fez, joguei suja, vários café, caralho. Jacaré morder na minha polo da Lacoste. Observa a foto. E agora jejum, almoço. Entrei devaneios pra pensar se nós tá junto, não precisa de revólver. Não é questão de sorte. Basta nós saber se organizar, que os caras chegam quase sempre maquinado. Apimentado com a cintura ignorante. Se você não entende, tamo fadado. Crucificado nesse modus operandi. Tamo pensando em um por um que revolta cada um. Linha do tempo pode nos comprometer. Se te incomoda esse jejum, temos dores em comum. Basta nós saber reconhecer. Chave. E olhar pro lado. Esquema de rimas dele. O que nos Dallas. Fez andar distante são lados diferentes do mesmo lado. Dá pra saber pelo semblante. Jacaré mordendo a minha polo da Lacoste. Se pá molotov e os meus companheiros a caminhar. Se nós tá junto, não precisa de revólver. Bop fica em choque quando vê a revolta popular. Se eu te contar, que eu vou te contar. Eu posso me comprometer quando gerar gueto. Cachorro. Patrão não vai sobreviver. Vejo jacaré que enforca vários porcos de Lacoste. Não fique em choque com uma revolta popular. Se nós entende que não existe super-homem que salve da fome, nós vai ter que se articular, se organizar. O modo de pensar vai dar conforto pra dinamite tá ali, né? Manda a classe se unir. E aqui todo mundo com a mesma camisa. Fazer o que tem que fazer. Tá, porra. Explodiu. E aí voltou pro comum.
começo. Luis Carone. Larissa Zaidan. E o Enio César tá por aí, não é? Alau. O pai sabe das coisas. E a no próprio. Que trampo, irmão. Stink. Acho que é EME Cultural, é isso? Pulando catraca sem parar. Som geral. A estética disso aqui também, ó. Meio torto assim, ó, tá ligado? Chave demais. Olha o tanto de nome, filho. Bravo. Oi, percebeu? Furou quando escutar, hein? Pode pra não resistir. Não, era não. Tudo tão discreto e a catraca bem ali. Não vou pagar 4,40. Eu vou comprar um salgadinho, amor. Um salgadinho. Caralho, mano. Porra. Tipo assim, mano. A poesia do Iago próprio é um bagulho muito sinistro, mano. Tá ligado? É uma parada profunda, assim, poética. E ao mesmo tempo dá pra você entender, tá ligado? São palavras fáceis, assim, que ele usa. Mas o jeito que ele monta a frase, mano, o bagulho fica doido demais, mano. E é bem poético mesmo, na minha visão. A lírica do irmão tá lá em cima, cê é louco. E eu encontrei também o Iago próprio lá na festa de lançamento do álbum do Rio The Runner, certo? Lá no edifício Martinelli, é isso mesmo. Lá na frente do banheiro lá, tava lá esperando. Aí ele passou assim, nós trocou uma ideia, mano. O moleque é sangue bom pra caramba. E tava prestes a lançar esse álbum aqui, já faz umas 2-3 semanas mais ou menos. Ele tava prestes a lançar esse álbum. E as meninas da Som Livre também deixaram aquele salve, falaram que ia sair esse trabalho aqui, mano. E eu fiquei na expectativa desde aquele dia lá, mano. Eu sabia que já ia vir pedrada, mano. Porque assim, eu também vi o show dele lá no STU, que foi o campeonato de skate que teve. Puta, eu não lembro onde foi Vila Lobos, mano. Foi um bagulho assim, ali num parque ali, teve o show dele também. Então eu já conheci um pouco ali mais ao vivo. E aí agora acho que tá rolando esse primeiro react aqui e chegou muito bravo, mano. Que trampo é esse? E diferenciado também por ser um filme, né? Na minha visão. Tipo assim, lançou 3 faixas e juntou as histórias. Parece que uma faz parte da outra, entende, mano? Foi um bagulho bem sinistro. A filmagem, a qualidade da imagem, os lugares que foram filmados, assim, a interpretação dele também, mano. Você é louco ali, ele correndo, tipo, sem fôlego ali no começo, pá, o bagulho tá louco. Mas aí já lá no escritório, na segunda música, ele já tá tranquilão, assim, já tá, tipo, feliz, fazendo os corres. Então ele tá interpretando também, mano. Ô, você é louco, fumando no banheiro, tio. Você é louco. Eu tenho algumas informações aqui. Quem me passou foi a Luana, da Homem em Comunicação. Deixar aquele salve lá também, certo? Que aí contribui também aqui no React. E é diretamente da equipe do artista. Então já passo o bagulho direto pra vocês, assim, qual a intenção dele também. Então eu acho interessante passar esses detalhes pra vocês, certo? E dentre essas informações aqui tem um resumo também. Mas tem uma parte que ele próprio fala sobre a proximidade dele com o boom bap. Isso é interessante também. Que tá aqui, ó, com uma sonoridade autêntica que se destaca dentro do rap, Iago consolida em O Próprio, que é o nome do álbum, seu estilo mais melódico e fortemente calcado no boom bap. Aí, entre aspas, é o que ele fala agora. A raiz do meu trabalho está no boom bap. Minha formação se deu através dele. Mas diferente do que era feito décadas atrás, eu busco trazer, a partir da minha ótica, situações corriqueiras do cotidiano comum a todos para gerar identificação com aquilo que eu canto, escrevo e o que eu vivo. Eu uso a poesia e a melodia como artifícios para se chegar a um novo lugar dentro de uma vertente tão histórica, afirma Iago, o próprio, certo? Que tem referências musicais como Chico Buarque, Jorge Benjor, Cássia Eller e outros aí, acredito eu, da MPB também, certo, mano? Pesado. E aquilo que eu falei sobre as histórias serem de 3 músicas diferentes, mas ali elas conversam entre si, né? E é o que tá falando aqui, ó, as histórias conversam entre si em uma linha narrativa única no filme, mas também funcionam de forma separada. Então esse bagulho aí foi louco também. Porque a cada música, né, quando é a hora ali de Inofensiva, aparece Inofensiva, Jejum depois. Então só cortar e pum, lançar separado também que funciona. Essa é a ideia, da hora. E sobre a capa aí também, ficou por conta do Rodrigo Branco, que foi responsável por transformar a foto analógica de Iago, que foi do fotógrafo Enio César, monstro demais. Já vou dar esse salve aí, hein.
e uma pintura exclusiva que se tornou a capa desse lançamento. É, Rodrigo Branco, se eu não me engano... Mano, será que ele é do Graja? Eu lembro de conhecer ele lá do Grajaú, mano. Será que essa é a ideia? Fica o salve aí pro parceiro aí também. Máximo respeito, certo? E também tem uma parada da hora aqui falando meio que faixa a faixa, assim, dando um panorama ali da faixa. E aqui a primeira que foi La Noche, né? Que é o rap que dá início ao álbum e traz situações do cotidiano vividas por Iago ao longo de uma noite, mas que são comum a todos também. Então a música aborda uma autoafirmação do artista presente nos versos. Sou silêncio antes da troca de assunto. Sua voz que busca a paz de todos que ficaram mudos, tá ligado? O bagulho é bem poético mesmo, tá ligado, mano? Sua voz que busca a paz de todos que ficaram mudos, mano. E esse estilo de escrita, assim, mano, ele me lembra muito uns bagulho de MPB mesmo, tá ligado, mano? Das referências que falou que ele tem ali também. Então, é uns bagulho bem poético, assim, tá ligado? Que ele conseguiu também envolver junto com o Boom Bap, fazer o rap dele, com a estética dele, com a identidade dele. Da hora demais. Aqui já fala sobre Inofensiva, que vem como uma resposta à música que abre o álbum La Noche, né? Construindo uma linha narrativa sobre a relação com o trabalho e as responsabilidades e as suas frustrações também, certo? Que La Noche ele tá ali no rolê, pum, daquele jeito no outro dia, filho. E aí? Ó, café, vai café, bebe café, filho. Vai que você tá virado, meu amigo. Tá entendendo, mano? Ô, chave demais esse bagulho aí. E aí ele foi lá no mesmo dia, bateu a meta, o chefe viu, foi lá e virou supervisor, filho. Vai segurando. É essa a ideia, mano. O bagulho é doido. Às vezes você vai virado pro trampo. Eu já fui já virado pro trampo algumas vezes, né? Quem nunca, né? Diz aí nos comentários aí se você nunca foi, truta. Não é possível. E sobre a música Jejum aqui, ele fala que é uma das músicas favoritas do álbum para o cantor, né? E traz os tempos de excesso de informação constante. E aborda sobre a bipolaridade das opiniões. A fome, uma das dores do mundo, né? Foi o mote central para a concepção da faixa. E tem de cada uma aqui também, mano. Oh, chave demais aí esse trampo aí do Iago próprio. Firmeza, muita informação, mano. Bagulho doido daquele jeito. Mas é isso aí, satisfação, Iago próprio. Deus abençoe, meu mano. Espero poder colar num próximo show aí e o bagulho vai ser daquele jeito. Demorou, jovem? Sei que você tava pedindo esse daqui, mas aguenta aí que eu tenho que falar também, mano. Barato é louco, daquele jeito lá. Desejo tudo de bom aí pro mano aí, certo? E água própria, me tratou mó bem lá aquele dia, mano. A gente trocou uma ideia. E também uma parada que eu acho muito da hora é que ele já tá ali na Som Livre, entendeu, mano? Ele já assinou, que é, a Som Livre é da Sony, tá ligado? Pra quem não tá ligado aí, o bagulho é daquele jeito. A Som Livre é uma empresa de música que faz parte da Sony Music Entertainment. Tá entendendo, meu irmão? Então da hora meio que ele já tá assinado, pum, já deu um up na carreira, já consolidou uma base, se eu não me engano, é 3 milhões e pouco de ouvintes no Spotify, mano. Então o bagulho já, pum, tá indo daquele jeito. Firmeza? Tamo juntão, rapa. Satisfação total. E é isso mesmo. Fica esse convite bolado aí pra você ir dar aquele confere que ele fortalece lá no álbum do Iago. O próprio é o nome. Do Iago próprio, o nome é o próprio. Essa é a parada. O moleque mandando muito bem, pelo menos nessas três músicas aqui. Tenho certeza que tem muita poesia e muita melodia e, mano, vibe da hora nas outras músicas. Vou escutá-las depois. Firmeza? Satisfação total. E o movimento é esse, jovem. Se você curtiu tudo isso que aconteceu aqui, mano, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece, meu filho. E vamos pra cima, que em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão, moleque doido!